nossa história precisa de sua ajuda, pelo amor de Deus. Ajuda! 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 Presidente!
Senhoras e senhores, bom dia. Em instante daremos início à cerimônia de lançamento do cabo da Hipovia 00 do programa Norte Conectado. Convidamos a compor o palco o presidente do INCRA, Geraldo Melo Filho. O secretário especial de comunicação social, André de Souza Costa. Presidente, o Valdez vai cortar na frente. O prefeito de Macapá, doutor Ferreira. O vice-governador do estado do Amapá, Jaime Nunes. Os deputados federais, Cássio Figueiredo, Aline Gurgel, André Abidon, Jorielson, Leila Sabala e Pedro da Lua. Os senadores Davi Alcolumbre, Lucas Barreto, o chefe do gabinete pessoal da presidência, senhor Célio Faria Júnior. Vai. Olha a porta. Presidente, está aprovado. Estamos aqui em Macapá, estado do Amapá. Duas coisas fantásticas. Estamos transferindo da União para o Estado 1.700.000 hectares para ajudar a reforma agrária, agricultura, uma infinidade de coisas do Estado. Coisa há 30 anos tentaram fazer, não fizeram. Em 3 nós fizemos. E também o lançamento de cabo submarino para internet. Toda a região norte será conectada. Ninguém fica para trás. Um abraço a todos, quem nos acompanhou. Uma recepção como essa não tem preço, ok? Um abraço a todo mundo aí. Valeu. Para beber ou lavar a mão. Senhoras e senhores, o presidente da República, Jair Bolsonaro. Acompanhado do ministro das Comunicações, Fábio Faria. Do ministro-chefe da Secretaria-Geral, Luiz Eduardo Ramos.
e do ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, Augusto Heleno. Dando início a esta cerimônia, ouviremos o hino nacional.